O ritual de paramentação para a formatura se repete muitas vezes na trajetória de um reitor. Colocar as vestimentas, ficar frente a frente com os estudantes e conferir o tão sonhado grau de bacharel ou licenciatura. Porém, dessa vez, não houve essa rotina, e nem formandos, no lugar, só uma câmera de vídeo. Eu, Ricardo Marcelo Fonseca, reitor da Universidade Federal do Paraná, outorgo-lhes o grau de médicos e de médicas. Parabéns. A formatura remota da turma de medicina aconteceu nesta quinta-feira. O evento é inédito na história do curso. Na verdade, até mesmo aconteceu não é o termo correto, porque os estudantes devem acessar o sistema eletrônico de informações da UFPR dentro de um prazo de 30 dias para assinar virtualmente a documentação. A ação ocorreu por conta da aprovação de uma medida provisória, publicada pelo governo no início de abril, que permitiu às universidades o adiantamento da formatura de estudantes que já houvessem cumprido mais de 75% da carga horária do internato. Desde que todos os outros requisitos já tivessem sido completados. A medida tem caráter emergencial e visa aumentar a oferta de profissionais da saúde no combate à Covid-19. É, o aluno entra no processo, assina um termo de aceite desta possibilidade, é, a formatura é feita de maneira dentro do processo é feita é, totalmente dentro do processo e depois é lançado uma ata que vai ter todas as, as nuances de como foi feito o processo e o direito desse aluno em adquirir a sua diplomação. Esse aluno que vai estar recém-formado vai ter uma oportunidade muito grande de aprendizado em uma situação emergencial que muito tempo não se via no mundo. Acho que esses formandos terão uma oportunidade de aprendizado muito grande. É um momento importante para que eles estejam no mercado de trabalho. Primeiro que... Está é, havendo um processo de adoecimento de alguns profissionais de saúde que são afastados do trabalho. Mais de 60 anos também podem ser afastados do trabalho por serem de grupo vulnerável. O fato de ser jovens é, não é problema, porque médico nunca trabalha sozinho, trabalha em equipe e, principalmente, eles vão estar em equipes com médicos mais experientes. a gente não forma apenas médicos, né? A gente forma cidadãos. E, e nesse primeiro momento, você tem que ter um papel de cidadania. Para o reitor da UFPR, é fundamental que a universidade tenha protagonismo no combate à pandemia. Eu acho que os profissionais de saúde, de um modo geral, são os grandes heróis do nosso, do nosso momento. Eu acho que a gente nunca dependeu tanto e nunca tivemos a oportunidade de, de reiteradamente valorizar, eu acho que esses profissionais. Então, eu acho que essa antecipação nesse momento, é, para a sociedade e também para a universidade tem um grande valor. Eu sei que eles vão fazer a diferença com a formação de qualidade que eles tiveram aqui na nossa universidade, nesse fronte muito difícil, mas crucial, que é o combate ao coronavírus. E eu tenho certeza que esses médicos e médicas que, que colam grau nesse momento, nessas circunstâncias, eles vão ter nas suas trajetórias. Também esse diferencial. 99 estudantes estão aptos a se formar na modalidade remota. Mas para isso foi necessário um esforço conjunto entre o setor de ciências da saúde, pró-reitoria de graduação e o curso de medicina. A decisão foi tomada em conjunto com os estudantes. Para eles, a tristeza por não ter uma formatura presencial nos moldes tradicionais é compensada pela necessidade de ajudar a comunidade. Olha, a responsabilidade é enorme. Não é fácil. A gente brinca, às vezes, que literalmente a gente vai, talvez, dormir estudante num dia e acordar médico no outro. Mas, assim, é uma questão que a gente, eu, pelo menos, eu acho que eu posso falar como turma também, é uma questão de preparação psicológica também para tudo que vai vir em frente, como que vai ser o nosso futuro e de todas as pessoas também. Então, assim, o que eu posso dizer é que. É, dá um medo às vezes mas a gente se sente também bem preparado todo mundo mesmo passou por cima de todos esses sentimentos de frustração e medo para a gente tá tá na linha de frente tá junto principalmente para a gente liberar os, os médicos mais experientes para eles irem para linha de frente também sabe porque eu sinto que a minha turma aqui na reta final da graduação a gente tem muito a oferecer para a sociedade sabe a nossa formação é excelente a gente veio da Universidade Federal do Paraná maior universidade do Paraná é incrível a gente tem muito conhecimento a gente tem que se ajudar é um momento de fortalecer a nossa comunidade mesmo à distância outra coisa que ninguém esconde na turma é o orgulho de se formar pela UFPR é uma honra imensa eu acho que quando a gente está no cursinho está estudando para poder entrar na faculdade é o sonho de todo mundo está dentro de uma federal é o sonho de todo mundo conseguir isso e é um orgulho muito grande é um orgulho imenso não, não cabe em mim às vezes me faltam palavras para dizer o quanto isso é importante para mim, o quanto é importante para as pessoas que participaram desse, desse sonho. Então, é só um, uma grande felicidade e, e uma coisa que vai estar sempre gravada na minha história e que ninguém nunca vai tirar. Para mim, pelo menos sempre foi um sonho estudar na Universidade Federal do Paraná. Desde criança, eu falava para os meus pais que eu queria estudar aqui. Realizei ele. Fui muito feliz ao longo desses seis anos de formação tive professores incríveis, colegas que viraram realmente uma família. Então o sentimento é de muita gratidão à universidade por toda a formação e por pelo sentimento de família mesmo que a universidade me deu, e eu quero retribuir ao máximo, não só no trabalho como médica, para toda a sociedade mas também, talvez, quem sabe, voltar no futuro como professor da universidade ou com algum cargo assim, porque eu também me interesso. Apesar da formatura bastante diferente, a turma não deixou de fazer uma reunião virtual para celebrar a conquista. Nela, eles viram a mensagem do reitor, escutaram discursos emocionados dos professores homenageados e, é claro, se emocionaram também. O evento ainda vai acontecer presencialmente em uma data ainda a definir. Mas a certeza desde já é uma só. Não vai faltar comemoração. Vai grande